tráfico de drogas no Vale do Aço. Uma mulher de 40 anos foi conduzida para a delegacia ao ser localizada com drogas e arma de fogo no apartamento onde mora. Ah, Gisele Ferreira vai falar sobre isso, né, Gisele? Pois é, Nico, é isso mesmo que você falou. Este adolescente, ele foi apreendido no domingo e, de acordo com a ocorrência da Polícia Militar, ele teria fornecido o endereço errado da casa onde ele morava. E aí, enquanto ele estava apreendido, a polícia foi ao endereço, que foi informado de forma anônima, o endereço correto, e ali a polícia conseguiu um mandado de busca e apreensão, porque a mãe dele, de 40 anos de idade, não queria deixar a polícia entrar para fazer as buscas. A polícia conseguiu esse mandado junto à justiça e ali dentro, olha só o que a polícia achou. 8 pedras de crack, 39 comprimidos de êxtase, frasco com lança-perfume, balanças, sacolinhas plásticas usadas para embalar a drogas e também apreendeu um revólver calibre 38, municiado com 6 cartuchos intactos e também vários outros cartuchos e munições do mesmo calibre e também 11 de calibre 38. A PM também apreendeu ali na residência cerca de R$ 1.200 e também um caderno de anotações supostamente do tráfico. Todo esse material foi levado para a delegacia junto com a mãe do adolescente que foi presa, essa mulher de 40 anos. Eu volto com você, Nico. É, que coisa, né? Quer dizer, a polícia chega para conferir, a pessoa fala, não vai entrar aqui. Mas existe exatamente uma medida, um remédio jurídico para isso, né? Vai lá diante do juiz e fala, ó, a gente precisa entrar no endereço tal, porque aconteceu isso. Se o juiz achar razoável, vai conceder e aí a pessoa vai entrar lá, a polícia, né, vai entrar e fazer o levantamento, o tanto de coisa que foi encontrada lá. É, a gente tem uma nota aqui, né, mulher citada pela Gisele. Ela é mãe do adolescente de 17 anos, que havia sido apreendido na noite de domingo, né? Suspeito de tráfico de drogas no bairro Bom Retiro, em Ipatinga. Essa é a informação, né? Quer dizer, através do mandado de busca, a polícia foi lá e levantou a quantidade de coisas que ainda tinha por lá, né?